Global 3 no Juazeiro, na Lux. E aqui é uma grande festa, Túlio Milionário. Quero aqui primeiramente agradecer a Alisson da N Produções, que fez o convite, a gente compareceu aqui. Túlio, você que vem aí de uma maratona de shows, sucesso agora, a música estourou, você é onde passa, é sucesso, as meninas gostam também, né? Dá pra ver aí, o pessoal vai acompanhar. Me conta dessa sua trajetória aí até chegar hoje a Juazeiro. Pois é, rapaz, graças a Deus a gente vem sendo muito bem aceito em todo o Brasil, em todos os estados do Brasil. Os que eu ainda não fui, a gente já tem muito pedido e já está agendando show também para ir. E a gente fica feliz demais com o carinho do povo. A música, como você falou aí, está muito estourada em todas as cidades que eu passo, a galera cantando e pedindo para dançar forró beijando. E a gente só tem que agradecer a Deus e ao povo, né? Que são os responsáveis por isso. Dois shows aqui na região hoje. Você acabou o show aqui, vai pro Crato ainda. É, dá para ver a intensidade do seu show, o público interage, a moçada gosta. É, os homens também tem aquele negócio, né? Tem a inveja porque queria estar ali no seu lugar, mas é uma brincadeira legal e as meninas é quem aproveitam também da festa. Pois é, uma brincadeira bacana e sadia, né, também. Tem um ou outro que fica com raiva, mas é natural mesmo. E graças a Deus a gente vem se divertindo junto com o público e todo mundo gosta. E estamos aí hoje, dois shows aqui no Cariri, estamos indo diretamente pro Crato agora, vamos embora. Então vamos acompanhar o show de Túlio Milionário aqui na Lux, Juazeiro do Norte, na TV Global 3. Vamos apostar. Estará de todas as vaquejadas do Brasil, vai. Vamos apostar, vamos apostar. Vamos apostar, vamos apostar, nós somos nossa casa.
Lux Lounge teve aqui a febre do momento, né? Túlio Milionário, e também para falar em nome da casa aqui, tá o Alisson, vai falar em nome do proprietário Giva e Diógenes, do gerente Felipe, que mandou o seu recado, e você, Alisson, passa para todo mundo que está acompanhando na TV Global 3. Com certeza, vocês que a gente tem uma casa nova aqui, entendeu? É um ambiente agradabilíssimo para todos, entendeu? Estamos aqui com a TV Canal Global 13, entendeu? É um enorme prazer pra gente aqui, entendeu? Que acabou de inaugurar essa casa, entendeu? Ter vocês aqui, porque vocês representam o Cariri, entendeu? Então, em nome do meu amigo Giva, entendeu? O Diógenes e nosso gerente Felipe, entendeu? A gente só tem a agradecer e fazer o convite. Cada vez mais, se vocês puderem vir, as portas estão abertas. Tá certo, meu amigo? Na hora. Então, vamos curtir mais um pouquinho do que aconteceu aqui em Juazeiro do Norte, na Lux Lounge, e você acompanha na TV Global 3. Forró beijando.